Off a cough, feel 'em, metal fingers, steel drum, clean the sidewalk with 'em, talk shit to real scum of the earth, take it with a shovel full. Main character, super villain, lovable, and don the mask like the crown of thorns. Blow your horn and get pounded out by the gorn. I take your order. Let me get one wing. And he came to bring this thing for Chongqing. No change, no stranger to gats. Took notice, what's so strange is no cats. Dogs, this war is dud luck, draw straws. Fuck the boss, drowned on blood and duck sauce. Stuck the enemy a whack deal paper. For racks or fake Fendi and stacks of real paper. War, we run these streets like a renegade. Get that guap to the rent is paid. Hunt my prey in the cavalcade. My range is got when the boss is slain. War, we run these streets like a renegade. Get that guap to the rent is paid. Hunt my prey in the cavalcade. Yo, it's a manhunt, my mentality is militia. If my fourth, fifth had lips, I'm making friends kiss ya. Cause no missions impossible. I carry my Wu-Tang sword on my back and attack all obstacles. Burnt down buildings, avenging my father's death. A store for ransom and snatching crystal meth. I pillage, my war path is unpredictable. Leave them dead on arrival, broke up or critical. Fala pessoal, belezoca? Então, chegamos no grande dia de estrearmos mais uma grande série no canal, essa que veio para substituir a série de GTA San Andreas que tínhamos até então. Então, mais um grande GTA vem por aí, e hoje é o dia de estrearmos a série de GTA Chinatown Wars, mais um grande jogo de ação e aventura em mundo aberto, que foi produzido pela Rockstar Leeds junto com a Rockstar North e publicado pela Rockstar Games. O jogo foi lançado no dia 17 de março de 2009 para Nintendo DS, no dia 20 de outubro do mesmo ano recebeu sua versão para PSP, em 2010 recebeu sua versão para dispositivos com iOS e em 2014 recebeu uma versão para dispositivos com Android. E de cara a gente vê aqui
que é um GTA um pouco diferente do que a gente está acostumado a ver, certo? Já que a gente já entra aqui, a gente tem coisas para interagir, para poder ligar o carro. A gente tem uma visão um pouco isométrica, né? Não tão isométrica assim como GTA 1, GTA 2, GTA Advance, esses assim. Mas uma visão isométrica é um jogo que tem um visual um pouco mais simples, como a gente pode ver. Mas ainda assim é um grande GTA e que tem muito a acrescentar no canal. E vale a pena para quem ainda não conheceu, né? Então, é uma grande série que tá vindo aí. Eu espero que ela venha ser tão especial para todos como GTA San Andreas e tantas outras foi, né? Então, agora a gente vai chegar primeiro aqui nesse restaurante aqui. E a gente vai recorrer a quem a gente pode aqui na cidade, já que a gente chegou numa situação meio delicada, né? Então, vamos entrar aqui e vamos ver o que vai acontecer. Ok, então vamos até o nosso apartamento aqui, que o nosso tio nos deu. E a gente então vai até ali, pra gente poder dar fim nessa primeira missão aqui. A gente vai ver então o que vai acontecer com a gente nessa cidade aqui, né? Ok, aí agora vem toda aquela parte de tutorial que você já sabe, né, que GTA tem no início, então... Uma coisa que eu vou pular para não enrolar muito, né? Coisas da garagem, do apartamento. E assim, a primeira missão está concluída. Uma missão de chegada na cidade, na verdade, mas está concluída. Enfim, e a história do GTA Chinatown Wars? Como é que ela é? Bom, é o seguinte.
A gente está em Liberty City no ano de 2009. Estamos na pele do protagonista Huang Li. Ele, que tem 25 anos, é um rapaz de 25 anos, é um rapaz chinês, nascido em Hong Kong, né? Porque você sabe, Hong Kong, China, negócio meio separado, né? Enfim. E ele é um cara que a gente pode dizer que nasceu em berço de ouro, tanto que ele é chamado de playboyzinho ou de garotinho rico e essas coisas assim. E tudo isso por causa da posição que o seu pai tinha, visto que o seu pai era o chefe da tríade em Hong Kong. Então era um cara muito influente, inclusive graças a ele o nome da família Li é um nome muito poderoso. Então o pai dele também possuía uma espada chamada Yu Jian. É uma espada que a gente vê aqui, que a gente acha que é uma espada lendária ou coisa do tipo. Não, é uma espada assim, valiosa, espada antiga, mas existem espadas melhores pelo mundo, né? Enfim, só que o pai dele, com todo o poderio que ele tem, o pai dele simplesmente inventou uma tradição na família, de que a espada Yu Jian seria passada de patriarca a patriarca sempre que aquele que possuía espada morresse. E como o pai do Huang acabou falecendo, né, ele foi assassinado, então Huang herdou a missão de entregar a espada para o próximo patriarca da família, que está exatamente aqui em Liberty City, que é exatamente o seu tio Wu Li, mais conhecido como Kenny, né, ou seja, o tio Kenny. Ele herdou esse apelido aí por um tempo, enfim. O Kenny tem 49 anos e é nascido na China, obviamente, tanto que ele é irmão do pai do Huang. Em algum período dos anos 90, ele se mudou para Liberty City, onde ele abriu aquele restaurante onde a gente estava ali. E assim ele se juntou com a tríade, foi crescendo, mesmo tendo sido preso várias vezes, ele foi crescendo, crescendo, crescendo. E hoje ele é um dos mais cotados, se não o mais cotado, para ser o próximo chefe da tríade aqui em Liberty City. No caso, ele falou sobre o chefe ali, que é o Raizin Zhao Ming, né? Que é o chefe da tríade, e o tio Kenny é o mais cotado para ser o substituto. E quando ele soube que o irmão dele faleceu e que o Huang ia trazer a espada para ele, ele inclusive estava pensando em presentear aí o Raizin Zhao Ming, né, o chefe da tríade, com essa espada para poder facilitar a sua sucessão. Então dá para ver que ele é um pouquinho obcecado por poder, né? Só que, como a gente sabe ali, a espada foi roubada, né? Os rapazes do tio Kenny que foram buscar o Huang no aeroporto foram mortos, e o Huang quase foi morto também com um tiro na cabeça e foi afundado junto com o carro no rio, né? A gente sobreviveu por um milagre, mas enfim, a gente chegou na cidade numa situação muito complicada. A gente vai ver agora como é que vai ser, porque a gente tem como missão agora vingar a morte do nosso pai, visto que o Huang jurou isso no túmulo dele. A gente tem que recuperar essa espada para que pelo menos a missão do Huang com o próprio pai dele fique concluída, né? Já que ele tinha que entregar essa espada pro tio Kenny, independente do que ele vai fazer com ela ou não, até porque o tio Kenny já parece que não tá muito afim de ficar com a espada, né? Enfim. Então, pausando o jogo aqui, a gente vai ver o e-mail que a gente vai ter. A gente vai poder mexer no menu e essas outras coisas aqui. Enfim, vamos ler então a mensagem do tio Kenny. Sobrinho, sinto muito pelo nosso encontro ter sido um pouco tenso. Eu sinto falta do seu querido pai. Ele era como um irmão para mim. De fato, ele era um irmão para mim. O meu luto costuma tirar o melhor de mim, e eu me encontro agindo de forma inapropriada. Por favor, me perdoe. Acredito que você vai gostar do seu apartamento, mas não fique muito confortável. Preciso falar com você sobre algo o mais breve possível. Seu tio Kenny. Então tá. A gente recebeu um e-mail aqui da Badger também, que é um sistema que qualquer coisa eu explico depois, né? Esse começo aqui de jogo tem muito tutorial e muita coisa vai sendo explicada sobre o jogo aos poucos. A gente vai então até o restaurante do tio Kenny, pra gente já ver qual missão a gente vai fazer pra ele, né? A gente chegou numa situação muito complicada com uma bala na cabeça, mas o importante é que a gente tenha o apoio do tio Kenny. A gente vai trabalhar com ele pra gente poder ir, quem sabe, arrumando um jeito de descobrir quem foi que arrumou a emboscada pra ele, quem roubou a espada e também, quem sabe, descobrir quem foi o assassino do pai dele, já que tem grandes chances do assassino estar aqui em Liberty City, né? Então vamos lá, vamos então pra uma missãozinha do tio Kenny. A gente vai conhecendo mais a fundo o Chinatown Wars.
então vamos então pra, podemos dizer, a grande missão do jogo. Primeiro a gente vai apertar aqui o Start, que o jogo manda. Ele vai explicar a gente como é que funciona o sistema de GPS, né? Coisa que começou lá no GTA 4. A gente vai ver aqui, ó. Inclusive, enquanto eu não ponho, eu já mostro pra vocês o mapa, pra vocês verem como é. É um mapa exatamente o mesmo do GTA 4. A gente tem aqui a ilha de Dukes, né? A ilha de Bohan, que fica aqui em cima. E a ilha de Algonquin, ou distrito, como vocês querem falar, né? Inclusive, tem até a ilha da Estátua da Liberdade aqui. Só que a gente não tem a ilha de Alderney, que era uma que ficava mais ao leste ainda. Essa ilha foi cortada aqui do jogo, provavelmente porque não tinha necessidade, ou mais uma coisa do baixo orçamento que o jogo teve, né? Enfim, então vamos aqui, a gente aperta o X pra gente poder marcar. É todo o tutorialzinho que o jogo mostra, né? Apertando o quadrado a gente tem os pontos de interesse, geralmente para missões, casas, enfim. A gente já põe aqui, já marca o local e pronto, a gente já tem o local pra gente ir. E nessa missão aqui, o Tio Kane mandou a gente ir até um local porque pessoas da equipe dele estavam espionando espiões da polícia que foram espionar uma produção de filmes exóticos aí que o Tio Kane tem, né? Você já sabe de que filme eu tô falando, né? Enfim. A Trinity tem vários tipos de negócio, né? Embora o negócio de drogas seja o que eles mais se envolvam, tem várias coisas, como proteção e até esse negócio de filmes exóticos aí, né? A gente vai ver o pessoal que foi espiar o policial que tava espiando ele, ou seja, espiar o espião, né? Então, beleza, vamos parar aqui. Ok, vamos ter que fugir da polícia, né? Como eu falei, tem muita coisa de tutorial ali, né? Talvez aquela parte ali que falou da perseguição da polícia, talvez eu legende só aquilo. Só porque parou no meio de uma cutscene, né? Ai, caramba. Ah, droga. Sério? É sério que já começa a série assim, sendo preso? Tá de brincadeira, né? Vamos reiniciar isso aqui. Beleza, agora a gente não vai ser preso, não. Pô, é muita sacanagem, cara. É muito azar que eu tô tendo. Acreditem ou não. Eu tive várias tentativas de gravar já e não consegui. E agora pra piorar, a merda do policial me prendeu ali, né? Eu geralmente não costumo falhar nas missões, mas acontece. Enfim, aqui a gente conhece o sistema de polícia do jogo, que é um sistema diferente já dos outros GTAs habitualmente. E a gente tem dois métodos pra fugir da polícia. O mais óbvio é ficando longe, né? Tomando distância deles. E com isso o mapa fica azul e durante um tempo a perseguição acaba. E o método que é o... Ah, filha de uma puta, quase que ele me prende de novo. Tá de sacanagem, né? É muito azar pra gravar o primeiro episódio. Mas enfim. E o método mais tradicional que a gente tem é esse de destruir os carros da polícia. Conforme os carros vão sendo destruídos, as estrelas vão abaixando. No caso ali, vocês podem ver que tem dois carros na tela e um tá com um xizinho. Então a gente já destruiu um. Quando a gente destruiu o segundo, o nível de procurado cai pra um. E depois a gente tem um outro número de carro pra destruir que vai diminuir totalmente. Então, esse é um método diferente e talvez até o mais fácil, porque... É mais fácil a gente conseguir destruir os carros do que a gente ficar fora da polícia, porque a polícia aqui ela fica muito em cima da gente. Então, tanto que vocês podem ver que eu falei de cara no primeiro episódio na missão, né? Não é comum de acontecer, mas eu não vou cortar o vídeo também não, porque pra gravar esse primeiro episódio já foi complicado, acreditem. Então, vamos lá, bola pra frente, vamos tentar fugir da polícia. Vamos lá, falta pouco, beleza, a gente conseguiu se distanciar, e agora... As estrelas vão ficar piscando ali, né? Então a gente não pode cometer nenhum delito, senão o nível é restaurado. Então vamos esperar a estrela baixar, a estrela ir embora. Ok, a Link já tá mandando a gente embora. Exatamente essa menininha que a gente foi resgatar. Na verdade, a gente foi resgatar a equipe do Tio Kenny, né? Só que a gente achou somente uma sobrevivente
que foi essa linda menina chamada Ling Shan, que é também uma menina chinesa, só que a gente não sabe quando que ela foi para Liberty City nem como, né? Só a gente só sabe que ela é a, digamos, a mestre dos combates, né? Digamos que ela é a pessoa responsável por ensinar técnicas de combate aqui no grupo do Tio Kenny. Então, a gente vai levar ela até em casa, a gente foi buscar ela, foi a única que sobreviveu do grupo que foi espionar os espiões policiais, né? Ela sofreu meio que uma emboscada ali, né? Então ela foi encurralada, a gente chegou e salvou ela. O importante é isso. Agora a gente vai levar ela até... acho que até o nosso apartamento que a gente vai e deve deixar o carro com ela, né? Por aí. Só sei que o Huang já tentou dar uma chavecada, né? Beleza? Vamos chegar até o nosso apartamento. Ok, missão concluída. Então chegamos no nosso apartamento aqui. Deixamos então a senhora Ling Shan com o carro do tio Kenny. Então com isso a gente conheceu mais pessoas já. Então a gente vai vendo como o Huang vai começar a se virar aqui nos Estados Unidos. Um local que ele até já veio antes, mas agora a gente está numa situação totalmente diferente. Porque a gente quase morreu, né? Então a situação é complicada. A gente vai começar a trabalhar para o tio Kenny para a gente ver o crescimento. Nesse primeiro episódio eu vou fazer só essas duas missões mesmo, tá? Então a gente vai vendo como o negócio vai acontecendo. A história do Chinatown Wars, ela não engrena assim muito rápido, não. Tem hora que ela oscila até, inclusive. Mas é uma história muito interessante. E não despreze o jogo pela visão isométrica, não. É um jogo que tem muito a oferecer. E a gente vai ter uma grande série, eu tenho certeza disso. Então a gente vai ver como é que o Huang vai crescendo aqui em Liberty City. E tem muita coisa para acontecer ainda. O Chinatown Wars é um jogo que tem muito a acrescentar, como eu já falei. É um jogo que tem muitas coisas interativas, né? As versões dele, tanto a de PSP quanto a de DS, tem suas diferenças, mas são versões muito boas, né? Cada uma tem suas vantagens. O DS, por exemplo, tem a vantagem do toque na tela. Ele antigamente tinha um multiplayer muito mais completo que a versão do PSP. E a do PSP, que é que eu tô trazendo aqui para vocês, ela tem os gráficos melhores, né? Ela tem missões a mais. Então, cada versão tem suas vantagens, né? Tem a versão de iOS e de Android também, mas na minha opinião as melhores experiências com esse jogo estão nas versões de videogame portátil, seja do portátil da Nintendo ou do portátil da Sony, para mim são as melhores versões e que tem as melhores experiências, né? Então, Chinatown Wars está apenas começando. Esse foi um iniciozinho que a gente fez, um início bem rápido, por isso eu vou tentar lançar o segundo episódio já de cara com esse, ou seja, alguns dias de distância apenas, né? Então, esse primeiro episódio foi complicado para eu gravar, mas finalmente a série iniciou. Eu espero que a série venha a ser muito especial e a gente vai ver como vai ser a vida do nosso garotinho chinês aqui em Liberty City. Então, com esse primeiro episódio da série, chegando em Liberty City, quase morrendo e tendo a espada roubada, e assim, tendo a ajuda do nosso tio Kenny, chegando e resgatando a senhora Ling Shan, que era uma espiã dele, que é mais uma pessoa que a gente já conheceu aqui, e vendo como a gente vai se virar na cidade de Liberty City, um local totalmente... um novo lar pro Huang, podemos assim dizer. Eu já vou me despedindo por aqui, como eu venho dizendo, pretendo melhorar cada vídeo, e no mais, é isso. Continue acompanhando a série e o canal também, e claro, se puderem sempre comentar e dizer o que estou achando, vai ser muito importante a opinião de vocês, beleza? O segundo episódio vai sair bem rápido e eu conto com o feedback de vocês. Espero que essa série venha a ser tão especial como o San Andreas foi. Eu tenho certeza que vai ser. Desculpe o nervosismo também, porque o primeiro episódio dá aquele nervosismo, é complicado. A gente gagueja um pouquinho, né? Mas tudo vai se ajeitar. A série legendada como sempre, como tem no canal. Então acredito que vai ser muito proveitoso e vocês vão curtir, tenho certeza. Então, esse foi o primeiro episódio da nossa nova série de GTA Chinatown Wars. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço e nos vemos então na próxima!